E que tal aproveitar as festas de final de ano, né, a chegada do verão, para reunir os amigos na sua casa e encontrar, né, de repente, essas pessoas na balada, degustar alguns drinks diferentes, comer algo diferente? Então, o Luiz Salviato se juntou a uma turminha de influenciadores digitais aqui da nossa região para buscar opções refrescantes e saborosas. E ele encontrou. Hoje o Dicas Floripa está no centro. Por quê, Arthur? Porque hoje a gente vai experimentar drinks refrescantes. Porque no verão não tem nada melhor do que um bom drink, né? Bora lá? Bom, dá só uma olhadinha no que eles vão experimentar daqui a pouco. É ou não é de dar água na boca, hein? Já a gente te apresenta alguns desses drinks. Antes, vamos conhecer um pouco melhor essa turma e o barzinho em que a gente se encontrou. O barzinho é super charmoso e bem conceitual, assim, tem um personagem famoso aqui de Florianópolis que norteia a decoração, até os drinks da casa, não é, Diego? Quem é esse personagem? Nosso patrono é Franklin Cascais, e a nossa ideia é fazer o que ele fazia, que é apresentar a cultura para seus próprios membros. Então a gente resgata ingredientes, resgata cultura, resgata as fábulas e mitos e apresenta isso aqui no Centro Histórico. Hora de colocar a mão na massa e preparar o nosso primeiro drink. O daiquiri. É um daiquiri de butiá. Então, rum, limão Tahiti, geleia de butiá e suco de butiá. Simples, fácil de beber e bem manezinho. O que será que nossos convidados acharam do daiquiri de butiá? Eu achei ele super aromático, bem refrescante. Eu recomendo. Gostoso, então. Gostoso. O nosso próximo drink é uma nova versão para um clássico. Será que dá para deixar a caipirinha ainda mais brasileira? Está na hora de você conhecer a garapirinha. Uma releitura de caipirinha que você sai o açúcar e entra o caldo de cana. O resto fica tudo igual, cachaça, limão e garapa. Fala aí, Arthur. O que você achou? Nossa, muito bom esse drink, gostei bastante, tá aprovado. Nunca tinha tomado nada com cana de açúcar, é um drink que eu recomendo, hein? Muito bom. E você, quer aprender a preparar em casa uma dessas delícias refrescantes para o verão? Agora a gente vai fazer um drink assinatura da casa, uma releitura de Aperol Spritz, que você pode fazer em casa porque é simples. Vamos lá o passo a passo. Taça de vinho, gelo, pode encher, gente, ser bem generoso. 30 ml de vodka, 20 de Campari, aquele Guaraná, 120 ml. Depois que o gelo acomoda no copo, a gente volta a completar. Um toque a mais de água com gás e uma leve mexida. Para finalizar, meia fatia de laranja. Saúde! Depois, Pritz. Nossa, muito gostoso, né? Eu que sou fã desse refrigerante, ele é em formato de drink, com esse amarguinho no final, ficou muito, muito gostoso e muito facinho de fazer em casa, né? Fácil, prático e o resultado? Um drink refrescante com a cara e o sotaque manezinho. Eu, como tô a trabalho, não posso tomar bebida alcoólica, Diego. Mas tô aqui com água na boca, você vai me deixar assim na mão? Tem alguma bebida pra mim? Tem, sim. A gente tem que oferecer cada vez mais as opções de drinks não alcoólicos. Então vamos até para o motorista da vez ou para alguém que está a trabalho. Podemos tomar um mata-gripe? Vamos, mata-gripe. Gostei do nome. Bora lá. Vamos lá. Gengibre, mel e limão. Parece até receita da vovó, né? Mas com um toque secreto que faz toda a diferença. A bebida não alcoólica faz o maior sucesso no bar do Diego. Mas olha, gostoso demais. E ó, além de matar a gripe, faz um bem danado pra garganta, né? Pra voz, repórter que trabalha com a voz, é bom esse drink. Olha, pra ti, eu acho que é perfeito. Lembrando que você sempre pode usar a imaginação para dar aquele toque pessoal ao seu drink favorito. E claro, beba com moderação. E se beber, não dirija.